pessoal, tudo bem? Estamos aqui no Estante Indiscreta, Gláucia, Camila e eu, Márcia Pugitari. E nós vamos fazer uma tag muito legal, Star Wars Literário, que foi feito por uns amigos nossos, né? Então, sim, linkado aqui embaixo todos os vídeos do pessoal que criou a tag. Lembrando que eu fui tagueada na época, só estou respondendo agora, passou acho que um ano, porque eu não sabia quem eram os personagens, fui assistir Star Wars agora. Meu Deus, vergonha! Então não tinha como responder, né? Então, beleza. Então vamos para a primeira pergunta. Chewbacca, alguém que sempre vai estar lá para você? Eu vou escolher um autor que... Alexander McCall Smith, alguém aqui no canal já deve ter ouvido falar nele. Porque, gente, não tem como, assim. Sempre você pode estar triste, você pode estar em estado de ânimo que for. Você vai ler o livro dele, ele nunca vai escrever nada ruim, ele nunca vai escrever nada chato. Ele sempre vai escrever alguma coisa, assim, muito simples, mas que é muito legal, assim. Então... ele vai estar sempre lá pra mim. Bom, pra mim, eu também escolhi um autor, eu escolhi o John Steinbeck, porque sempre que eu leio um livro dele, eu acho maravilhoso. Sou muito fã. Mas não dá pra falar que ele te ergue, né, porque os livros dele são... Puta, deprê pra caramba os livros dele. Mas eu não gosto de livro feliz. É. Eu também não. Tristeza, deprê na veia. É, também. Então, meu, acho que também, quem me conhece já sabe, é Clarice Lispector, porque eu gosto bastante, então é uma autora que sempre vai estar lá pra mim. 2. C3PO, personagem autor, perdido e desesperado. Eu vou falar dois livros que pra mim deixaram com a mesma sensação de ficar perdida. Detetives Selvagens e O Jogo da Amarelinha. Caramba, verdade. Então, eu pensei mais num livro que me deu uma sensação de desespero, que foi O Coração Apertado, que me dava muito de desespero de ver que aquela mulher estava acontecendo tudo com aquela mulher, ela não estava entendendo, nem eu estava entendendo o que estava acontecendo com ela, e me deu essa sensação de desespero. Quem é a autora desse livro? Aquela, não sei qual é o nome dela. Tá, depois a gente... Porque eu não estou lembrando quem ela, é. Ela escreveu também aquela, A Diaba e a Filha, escreveu... É brasileira? Não. Não conheço, não. Bem, depois a gente coloca aí. Não sei falar desse livro. Ah, o meu foi o Andy Weird, do Perdido em Marte. Achei que ele ficou muito desesperado, colocando milhões de detalhes sobre matemática, física, química, biologia num livro só, e ficou muito carregado. E dá um desespero, assim, de você entender tudo aquilo que ele está dizendo. Fora a parte da NASA, né? Então eu acho que ficou muito carregado, assim, no livro. Você viu o filme? Não vi ainda, não. Você acredita? Não vi. Mas vou ver, você viu, né? Eu vi, eu gostei, achei divertido. Não, o livro é divertido, só que eu acho que é muita coisa para um livro tão curto. É, no filme eu não tive muita Aí você sensação. Fica meio desesperado, assim, também, de entender tudo aquilo, né? Enfim. 3. R2-D2, livro na língua mais estranha que você já leu. O pessoal respondeu, assim, vários livros língua escrita em norueguês, japonês, mas eu interpretei que, porque no fim eu vou ler sempre em português, então pra mim... Não faz muito sentido essa pergunta, né? Eu vou responder com Laranja Mecânica, porque eu li em português, mas tem uma linguagem lá, todo aquele dialeto Nasdaq lá e... É, outra língua, praticamente, é outra língua, né? Então. Foi exatamente a mesma coisa que eu pensei, mas aí quando eu vi que todo mundo respondeu a língua, eu acho que pra mim foi Trilogia Millennium, que é sueco, mas de... mais difícil de entender, realmente, Laranja Mecânica é imbatível. É mesmo, muito louco. Então, eu vou pegar um texto de um livro de filosofia que eu li, um dinamarquês, do século XIX, um filósofo chamado Søren Kierkegaard. Então é bem, texto bem denso aí. Ainda bem que eu li em português, né, porque ia ficar difícil. 4. Luke Skywalker, um livro que foi importante na sua formação. Pra mim, eu vou falar O Coruja, que é um livro da Luísa Azevedo, que sim, meu pai falava muito pra eu ler os livros dele, na época eu gostava só de Agatha Christie, Sidney Sheldon, Harold Robbins, e acho que foi o primeiro livro assim, que eu li mais, né, vocês entenderam. E a partir daí eu tomei gosto por ler clássicos, literatura brasileira, então foi um marco pra mim esse livro. Bom, pra mim a formação como leitora, eu acho que Coleção Vagalume, né, sem dúvida. E depois mais adulta, assim, pra minha formação foi Germinal, que sou advogada, fiz trabalhista, assim, toda aquela relação de como era o trabalho dentro da mina de carvão, assim, foi um livro muito importante pra mim. Pensei que você ia falar O Processo. O Germinal veio antes. Ai, ai. Então, o meu é o Vagalume também, Coleção Vagalume. Um específico, O Açúcar Amargo. Você leu esse?
li, mas o meu preferido é A Ilha Perdida. É, então, esse Nossa, mexeu comigo perdi. Na época que eu li, assim. Eu li depois de velho. Adoro. Vai sair filme, né? Vai. Os Cara Velho também vai sair filme. Os Cara Velho do Diabo, legal também. Eu gostava da Mina de Ouro, que é a mesma galerinha da Ilha Perdida. É. Mas eu não li esse mesmo. Mas esse não era da Vagabundo Mel, pra mim. Ah, legal. 5. Han Solo. Bonitinho, mas ordinário. Um personagem, Basílio, do Primo Basílio, né? Que é mais ordinário que ele, não tem. Pra mim é a Cat, do A Leste do Éden, que ela é muito ordinária. Ah, vou ler esse mesmo. Nossa, o pessoal vai me crucificar, porque o que eu acho bonitinho, mas ordinário, é um autor japonês, o Haruki Murakami, que a gente não bate, não tem jeito. Já li, eu acho, uns 5 livros dele e não tem jeito, não consigo. Eu gosto da escrita dele, gosto das referências que ele usa, mas as histórias não consigo comprar as ideias. É muito difícil pra mim. Eu nunca li nada dele. Eu tentei, li 5 livros dele, eu não consegui. Eu quero ler aquele Noruega, Lute, um negócio assim. Norwegian Lute. É, acho que é esse que eu comprei, vou ler se eu não gostar também. Eu li também, o que eu mais gostei foi esse. Nossa, mas pra uma pessoa que abandona a livro que nem você insistiu 5 vezes... Porque eu gosto. Parabéns pra mim. Ela leu o livro inteiro. Li, até eu tô usando uma camiseta em homenagem a Márcia, tá? Pois é, né? Toda vez é isso, eu sacaneio, tá louco? Vou mandar fazer uma pra você. Ah, falou. Vou usar de pano de chão em casa. Que grossa. Então vamos lá, 6. Princesa Leia, força é forte nela. Então, essa resposta eu vou dar, vou arriscar, porque é uma personagem que eu ainda não conheço, porque é um livro que eu tô lendo, tô na metade desse livro, essa personagem, agora que ela tá começando a aparecer, que é a mãe Abigail, do A Dança da Morte, de Stephen King. Que nesse livro, assim, o mundo inteiro morreu quase, sobraram meio gato pingado, meia dúzia de gente, e nos livros de Stephen King, a maioria sempre vai ter vai caminhando pro embate final entre o bem e o mal. E essa mãe Abigail está sendo colocada no livro como a figura que eles têm que encontrar, porque a salvação ali tá nela. Eles têm que encontrar, o pessoal da Turminha do Bem tem que encontrar essa mãe Abigail, porque parece que a esperança, a força está nela. Mas pode ser que eu esteja falando besteira, que não seja nada disso no final. Ela nem apareceu, o livro tem 1.250 páginas, eu tô em 51% e ela agora tá começando a aparecer. Você não quer consultar os universitários do lado? Aí aparece a voz da pessoa. Confere, não. Não, universitário. Não pode dar spoiler. Ah, ela não pode dar spoiler. Não pode dizer. Então tá, né? Mas fica a resposta aí, depois eu volto mas a falar sobre isso importante. Mesmo. É. Ainda não sei, ela ainda tá começando a aparecer. Bom, pra mim é uma personagem... de um livro chamado Um Defeito de Cor, que conta a história de uma escrava nigeriana que vem pro Brasil e fica em busca do filho dela. Nossa, e essa mulher assim, é uma pessoa muito forte, porque a vida dela não foi nada fácil. Gente, eu acho que entendi essa pergunta errada, porque o que eu escolhi aqui não vai bater, eu acho. Agora que eu me toquei. Eu escolhi o livro Carol, da Patricia Highsmith, e a personagem Carol mesmo. Eu acho ela forte, eu acho ela interessante, mas eu acho que no livro ela não desenvolve bem, assim, isso tudo que a Patrícia coloca na primeira parte. Você que leu, o que você acha? Eu não gostei muito desse livro. É, a primeira parte me cansou muito, assim, porque eu acho que prometeu uma mulher, mas no fundo você não viu aquele potencial desenvolvido, né? Mas ela é uma mulher forte, né? Acho que se aplica, sim. Bem, foi essa que eu escolhi, né? Já era. Se não for. Se não é, já é. 8. Aliás, 7. Yoda, de sabedoria, o livro é. Eu vou selecionar uma personagem também, que é a vovó Cera do Tempo, que é uma personagem da série de Skyward do Terry Pratchett. Ela é tipo a líder das bruxas. E ela não gosta de usar magia, não gosta de usar bruxaria, ela gosta de usar a técnica que ela chama de cabeçologia, que nada mais é que você usar sua inteligência para resolver os problemas, então, sabe. E ela é muito velha, assim, ela se aproxima muito, foi o que eu mais achei que se aproximasse do Yoda, assim. É, para mim é um livro, que é o 1984, que eu acho que ele antecipou muitas coisas e, assim, eu adoro esse livro. É legal mesmo. O que eu escolhi também no ramo da filosofia é Nietzsche, A Grande Política da Linguagem. Então, acho que tem a ver assim, com sabedoria, com aprender as coisas. E
sai um pouco da formatação que a gente está acostumado. 8. Darth Vader, seu melhor vilão. Pra mim é o Conde Olaf da série de Centuros em Série. Muito engraçado. Ah, então, pra mim, eu acho que não sei se... Eu considerei ele vilão, assim, sobre um ponto de vista, que é o Kevin, do Precisamos Falar Sobre Kevin. Que, nossa, aquele menino me dá muita aflição, assim, ele me perturba. Você não queria ter um filho assim? Nossa, imagina. Eu li esse livro grávida e eu fiquei morrendo de medo de como minha filha ia nascer. Nasceu uma psicopata. Ai, ai. Você ainda não sabe, ela tem 2 anos ainda. Então, mas uma das coisas que ele fazia quando era pequena era furar o olho do cachorro. Minha filha gosta do cachorro, já me disse. Já. Não, o menino já nasceu mal. Ele já... Já mostrava desse berço, né? O choro, na maneira que ele já perturbava a mãe, assim, acho que do ventre já. E eu tinha muito medo de falar pro meu marido que a minha filha estava fazendo alguma coisa e ele não acreditar e eu ficar de louca, assim. Filma, filho. Tem que filmar essa criança. Nossa, esse menino me perturba. Não, é medonho. Isso aí é medonho. Tipo, medo também. Se eu já nunca quis ter filho, agora piorou. Depois desse livro, tive Nossa, certeza. É muito perturbador. Muito bizarro. Ah, o meu, acho que vou dar uma roubadinha, porque não me lembrei de nenhum vilão, mas uma história que... Vocês vão entender, vou dizer aqui. O Desonra, eu acho que o vilão é o preconceito racial, né? Também é um vilão na história. Acho que não é uma pessoa, especificamente. Então, tá valendo? Tá valendo. Tá valendo, né? Porque em nome desse preconceito foram feitas coisas horríveis. Exatamente. Eu tive dificuldade pra achar vilão. Acho que eu cheguei à conclusão que eu não li muito livro assim, com um vilão legal, assim, interessante. Sei lá. Eu acho que pra você também achar um vilão, acho que é um tipo de literatura bem específica também, né? É complicado você achar assim. Sei lá. Então, vamos pra última pergunta. Milênio Falco, parece que não, mas vai. Eu vou escolher um livro dessa vez, que é o Enquanto Agonizo, do Faulkner. Oh, William Faulkner, Faulkner. Mas é porque foi um livro que eu tive muita dificuldade no começo, achei que não estava entendendo para onde que aquele livro ia, e depois engrenou, entendi o propósito do livro e foi. E eu gostei muito. Concordo. Eu vou falar um livro também, para mim é o Yaya Garcia. No começo eu tava achando meio chatinho, achei que ia ser meio clichê, aquele que você já fica imaginando, você já sabe como vai ser o final, mas aí depois ele me surpreendeu. Você leu com a Rita Araújo? Nem. Mas eu acho que eu gostei mais que ela. É? Então, o meu é o Grande Sertão Veredas, que eu acho que também no começo é bem difícil. É, esse também. Pra você pegar o ritmo, mas depois o negócio vai suave, né? Você pega o jeitão do negócio e vai que vai, né? Eu ficava até falando igual o cara, entrei no personagem tanto que... Não, porque é contagiante aquela linguagem. É muito legal, muito perfeito. Então é isso, pessoal, já respondemos a tag, se você já pagou a sua dívida. Eu já assisti Star Wars. Já assisti Star Wars, tá tudo ok. Então tchau. Até a próxima. Tchau. Que a força esteja com vocês.